Felipe Dias abriu o placar para o Moto logo aos 5 minutos com este gol de cabeça, depois da cobrança de falta na medida do camisa 10 Marcos Goiano. Aos 17 minutos, Miller chutou para o gol já caindo. O goleiro espalmou e sobrou para Marcos Goiano, que chutou forte de esquerda. Os dois times fizeram alterações no segundo tempo e Cris, que entrou no lugar de Gabriel, ampliou a vantagem do rubro-negro no chute cruzado de pé esquerdo. Marcos Goiano foi substituído por Paulo Vitor e saiu aplaudido pela torcida. Aos 21 minutos do segundo tempo, Cléo cobrou a falta pela esquerda e Miller, mesmo marcado, subiu e fez o quarto gol do motoclube contra o Santos do Amapá. O Papão ainda balançou a rede do adversário mais uma vez antes do fim do jogo, mas o gol não valeu porque Chico Bala estava impedido. Fim de jogo, Moto 4, Santos do Amapá 0.